Bird chirp as I slurp my brew. I'm cool with the work I do. Got chicks in the world. Quebra na moto. Quebra na moto. A suavidade do Dante não foi minha bala, mano. Quebra na hora que eu vim passar. Eu tive a fim. Adrenal surge incoming. Ah, não, tá. Tá bom, tudo. Tá bom, já foi. Tu me mata. Olha o que é play deck do mal.